Mundial está aqui no Rio Grande do Norte, acompanhando o andamento do programa. Mas vovô é meu filho. Mas vovô. Já está inscrito na escola de governo. Técnicos do Banco Mundial e de várias secretarias de governo do Estado se reuniram para discutir o andamento dos projetos de recursos hídricos, como a obra de um sistema de abastecimento.